Olá, amigos, boa noite. Bem-vindos para mais um SEAC no Lar, um programa da Rádio e TV SEAC, onde nós fazemos o estudo do Evangelho com todos aqueles que nos acompanham, o Evangelho no Lar. É sempre um grande prazer estarmos aqui com vocês nesse momento. Hoje, uma vez mais, temos a presença do companheiro José Henrique Rubo, que vai nos acompanhar nas análises dessa noite. Boa noite, José. Boa noite, Maurício. Boa noite a todos aqueles que nos ouvem, nos assistem através da Rádio TV SEAC. Prazer estar novamente aqui para poder dividir esse momento, né, de estudo e de oração. Obrigado, José. Bom, como sempre fazemos, e é interessante, né, se falar um pouco a respeito desse procedimento do Evangelho no Lar. Uma prática espírita, uma prática adotada pelas famílias espíritas, que visa trazer o estudo do Evangelho, as reflexões sobre o texto do Evangelho, para dentro de nossa casa, para o nosso núcleo familiar. Muito embora não haja, né, método específico para realização, a FEB, a Fundação Espírita Brasileira, nos orienta que mantenhamos um determinado procedimento, uma sequência, e que é bem simples. Nós iniciamos com uma prece, como é feito em todas as reuniões espíritas, dirigindo o pensamento a Deus, aos bons espíritos, pedindo ali a sua proteção e a sua presença para aquele momento que a família se predispõe. Após a prece inicial, a leitura de um texto. Pode ser um texto do Evangelho segundo o Espiritismo, pode ser um texto de uma obra espírita de cunho evangélico. Aqui no SEAC, no Lar, nós utilizamos o livro Pão Nosso, que é uma psicografia de Chico Xavier, autoria espiritual de Emmanuel. Então, todas as semanas, nós analisamos um capítulo desse livro, uma lição desse livro, como queiram. Após a leitura, nós realizamos os comentários, as reflexões que aquela lição nos proporciona, e feito isso, a prece de encerramento. É sempre importante também orientar que para o Evangelho no Lar nós tenhamos uma data e um horário fixo na semana. A finalidade é que nós adotemos uma posição, um comportamento de disciplina. Sempre naquele dia, naquele horário, nós estaremos nos reunindo. Não marcamos nenhum compromisso para aquele momento. E esse dia e horário é interessante que seja aquele que o maior número de pessoas da família possa participar. Também é comum que se coloque uma jarra, um copo com água, para que durante o processo do Evangelho no Lar ela seja fluidificada, ela receba aquelas alterações magnéticas que a espiritualidade pode oferecer e que, de alguma maneira, propicia que essa água se torne como um remédio, um lenitivo para aqueles que vão sorvê-la depois desse encontro. Então, são procedimentos simples, são procedimentos que nós podemos adotar simplesmente para que nós tenhamos, né, uma conveniência maior. Às vezes nos perguntam, né, a respeito qual é a questão de adotar um dia e horário fixo para a questão espiritual, né? Sim, é importante também, porque aqueles espíritos que se propõem a estar conosco, nos orientando, né, nesse momento, também se preparam para esse evento, para esse momento que nós estaremos em estudo.
a questão de se realizar sozinho, caso ninguém mais na casa possa fazer ou tenha interesse de fazer, ou se nós fazemos em voz alta ou em pensamento, que também nos perguntam, eu gostaria de perguntar para o José se ele pode responder para a gente essa questão. Bem, Maurício, essa pergunta, como você bem falou, é uma dúvida que muitas pessoas nos trazem, mas que já é bem estabelecida entre nós, né? Que é justamente o fato de que esse momento do Evangelho no Lar é um momento principalmente de conexão com a espiritualidade e de união, comunhão com Deus. Sendo assim, não é tão importante que nós nos preocupemos em falar em voz alta ou fazer somente em pensamento, da forma como for mais conveniente. Da mesma forma, nós entendemos que os núcleos familiares são muito diversos. E em algumas situações, há grandes grupos participando do Evangelho no Lar, em outras situações há pequenos grupos, e em outras situações a pessoa se encontra sozinha naquele ambiente que é o seu lar. O importante é que as pessoas tenham em mente que este momento de oração, de reflexão, tem um benefício espiritual muito valioso para cada um de nós. É um momento de reflexão, é um momento de introspecção, é um momento de meditação. Fazendo o Evangelho no Lar, seja ele em grupo, sozinho, lendo em voz alta ou em pensamento, em todas estas situações nós estaremos entrando em conexão com a divindade. É isso que nós buscamos. Obrigado, José. Bom, com essas explicações iniciais, nós podemos dar início aos nossos estudos de hoje. Quem quiser se aprofundar em detalhes ou maiores, que tenha maiores dúvidas sobre o Evangelho no Lar, também pode procurar aqui mesmo no YouTube, no site do Centro Espírita Amor e Caridade, em programa anterior que nós já gravamos com muito mais detalhes, né? Ou também pode nos enviar as suas dúvidas e nós teremos prazer de esclarecer aquilo que for possível. Como nós dissemos, então, há um procedimento de 4 etapas que nós adotamos, né? Que é a prece, a leitura, os comentários e reflexões e a prece de encerramento. Vamos dar o início, então, ao nosso, a esse nosso programa, né? Fazendo a prece de inicial. Eu convido todos a elevar o pensamento nesse momento, dirigir o pensamento a Deus, nosso Pai de amor e bondade, rogando que, em mais essa oportunidade que nos é oferecida do estudo do Evangelho, que nos permita a presença carinhosa, sempre gentil e orientadora dos amigos espirituais. De nossa parte, que tenhamos a mente e o coração aberto, procurando refletir sobre os ensinamentos que nos são trazidos e da maneira de colocá-los em prática no nosso dia a dia, sempre procurando nos tornarmos pessoas melhores a cada dia. Que Jesus, nosso Mestre, em nome de quem nos reunimos, esteja conosco uma vez mais nesse propósito, que assim seja. Bem, eu farei a leitura do capítulo 169 do livro Pão Nosso, que tem por título Olhos. Primeiro farei a leitura completa e depois nós vamos passo a passo, parágrafo por parágrafo, comentando a respeito. Capítulo 169, Olhos. Eles têm os olhos cheios de adultério. Segunda carta de Pedro, capítulo 2, versículo 14. Olhos cheios de adultério constituem rebelde enfermidade em nossas lutas evolutivas. Raros homens se utilizam dos olhos
por lâmpadas abençoadas, e poucos os empregam como instrumentos vivos de trabalho santificante na vigília necessária. A maioria das criaturas trata de aproveitá-los à frente de quaisquer paisagens na identificação do que possuem de pior. Homens comuns habitualmente possuem os olhos em determinada situação apenas para fixarem os ângulos mais apreciáveis aos interesses inferiores que lhes dizem respeito. Se atravessam um campo, não lhe anotam a função benemérita nos quadros da vida coletiva, e sim a possibilidade de lucros pessoais e imediatos que lhes possa oferecer. Se enxergam a irmã afetuosa de jornada humana, que segue não longe deles, premeditam quase sempre a organização de laços menos dignos. Se encontram companheiros nos lugares em que atendem a objetivos inferiores, não os reconhecem como possíveis portadores de ideias elevadas, porém como concorrentes aos seus propósitos menos felizes. Ouçamos o brado de alarme de Simão Pedro, esquecendo o hábito de analisar com o mal. Olhos otimistas saberão extrair motivos sublimes de ensinamento nas mais diversas situações do caminho em que prosseguem. Ninguém invoque a necessidade de vigilância para justificar as manifestações de malícia. O homem cristianizado e prudente sabe contemplar os problemas de si mesmo, contudo, nunca enxerga o mal onde o mal ainda não existe. Mais uma lição maravilhosa que Emmanuel nos traz, nos oferecendo um tipo de alerta, sempre como é comum nas obras de Emmanuel, nos alertando para situações onde podemos nos perder e que, contudo, são oportunidades para o nosso crescimento individual. Passamos, então, à leitura e os comentários. E nesse capítulo 169, que tem por título Olhos, né? Nós começamos com o versículo da segunda carta de Pedro, né? Eles têm os olhos cheios de adultério. Como sempre fazemos, o José contextualiza para nós esse momento dessa citação do Evangelho. Maurício, este momento em que Pedro escreve esta carta se passa mais ou menos a mesma época em que nós temos as escrituras das epístolas de Paulo. Então nós temos os apóstolos escrevendo cartas às igrejas que se encontravam no início, né, do cristianismo. E Pedro escreve esta carta de forma geral, tanto aos gentios, que eram os não-judeus, quanto aos judeus cristãos convertidos. Nessa época, em torno de 60 depois de Cristo, as igrejas estavam ali incipientes e os cristãos já sofriam as primeiras perseguições. Pedro, na verdade, já vinha sofrendo bastante com a perseguição por estar pregando o cristianismo. E ele já havia sido preso, já havia conseguido se libertar da prisão, mas ele já tinha para si a revelação de que o seu fim, o seu sacrifício já estava próximo. E ele então, para poder alertar as comunidades cristãs daquela época, escreveu algumas cartas, e dentre elas esta, que é a chamada segunda epístola ou carta de Pedro, em que ele coloca estes alertas,
que Emmanuel bem faz referência quando diz que é um brado de alarme de Simão Pedro, para que as pessoas possam se conscientizar da necessidade de seguir fielmente os ensinamentos de Jesus. Então, nesse contexto é que é colocado este trecho, né, que é o da, esse versículo da carta de Pedro, em que ele diz: eles têm os olhos cheios de adultério. Né? Então, eles enxergam com olhos do mal. E é isso que nós vamos agora discutir ao longo dessa leitura comentada desta obra de Emmanuel. Obrigado, José. E é interessante, companheiros, notar que esse alerta que Simão Pedro faz, lá em sua época, Emmanuel repete e dá detalhes das situações que podem nos envolver hoje. Então, vejam que se essa orientação de Pedro é uma orientação boa, e nós acreditamos que seja, quando você lê a carta de Pedro, você vê que ele faz orientações saudáveis, orientações dignas, para aquelas pessoas a quem ele dirige os seus ensinamentos, as suas orientações, hoje ainda é necessário que nós tenhamos esse tipo de orientação. E Emmanuel vai nos chamar a atenção para os detalhes, as situações do dia a dia. Emmanuel nos diz o seguinte, agora parágrafo por parágrafo: olhos cheios de adultério constituem rebelde enfermidade em nossas lutas evolutivas. Olhos são, como dizem, as janelas da alma. É a porta de entrada de tudo aquilo que está no mundo, está no ambiente e que nós trazemos para nossa mente, para o nosso cérebro. Então, o principal objeto, é a principal entrada, né, de dados, de informações que nós temos em relação ao mundo. O nosso mundo é um mundo praticamente visual. E daí, então, talvez a grande importância que nós vamos encontrar nessa orientação com o título de olhos. E nos diz Emmanuel que estão cheios de adultério, estão plenos. Se está cheio, não tem lugar para mais nada. Ele está pleno, ele está completo do quê? Né? De desejos desejos inferiores, talvez desejos, né, que sejam menos moralizados ou menos espiritualizados, porque, de alguma maneira, são direcionados para algo que seria contrário àquilo que seria, que seja a natureza normal. E que constituem rebelde enfermidade. Rebelde é algo assim que está sempre lutando contra, está em oposição, não aceita, está sempre, de alguma maneira, conflitando, né? E considera aqui como sendo um tipo de enfermidade, uma doença, onde? Nas nossas lutas evolutivas. Coloca, então, Emmanuel como sendo essa nossa condição, né, de sempre vislumbrar, visualizar as situações de uma maneira que acaba trabalhando contra o nosso processo evolutivo, de forma insistente, se tornando algo prejudicial, se tornando algo como uma enfermidade, como uma doença. Como nós buscamos, né, a melhoria, nós buscamos a evolução espiritual, nós vemos então que o alerta em relação a esse tipo de circunstância, ele é muito bem-vindo. Ele que, de nossa parte, nós precisamos estar atentos o tempo todo para situações que, porventura, possam nos tirar daquele caminho, do caminho da correção. Né? Não é, José? Perfeito. E curioso, né, Maurício, que nós temos, tem um ditado que fala sobre os olhos, né?
já que os olhos são a janela da alma, tem um ditado que diz assim, que o mal, onde está o mal? O mal está nos olhos de quem vê. Né? Então, quando Pedro fala sobre olhos cheios de adultério, ele quer dizer justamente isso, é o mal que está dentro de nós. É como nós enxergamos tudo o que ocorre ao nosso redor, todas as experiências pelas quais nós passamos e como nós nos reportamos a essas experiências. Nós nos reportamos a essas experiências com o espírito de bondade, de caridade, ou nós enxergamos o lado negativo, o lado maldoso de tudo. Então é nesse sentido que nós temos essa expressão olhos cheios de adultério. Não significa somente o adultério, significa o mal de forma geral. Né? Essa condição também de rebeldia colocada pelo Maurício é muito importante que nós observemos e reflitamos se essa rebeldia também não está em nós, porque é uma fase do nosso desenvolvimento. Nós podemos ter a maldade nos nossos olhos e estar em busca de algo melhor. E, no entanto, quando nós recebemos a palavra, nós compreendemos, começamos a ter as primeiras noções da verdade do cristianismo, nós temos como que uma vontade de retornar àquele passo anterior em que nós estávamos, onde nós desfrutávamos de benesses por conta, né, de um comportamento errado, um comportamento errôneo. Então nós temos uma certa rebeldia de aceitar o Cristo. Quando nós aceitamos o Cristo, os nossos olhos se abrem. Os nossos olhos se abrem para a bondade, para o amor, para a caridade. E na sequência, aqui com a nossa lição, Emmanuel continua: raros homens se utilizam dos olhos por lâmpadas abençoadas e poucos os empregam como instrumentos vivos de trabalho santificante na vigília necessária. E aqui me faz lembrar de uma situação que comentava há alguns anos com um amigo a respeito da nossa dificuldade, muitas vezes, de ver as coisas, compreender como as pessoas agem em determinadas situações, até mesmo aquelas notícias, né, que a gente vê e que acaba, de alguma maneira, mandando as más vibrações para aquela pessoa que é objeto de uma notícia, às vezes uma notícia de crime, uma notícia de crueldade para com alguém. E ele dizia assim, olha, é muito difícil, mas nós devemos ver as pessoas, todas as pessoas, como espírito. E ainda na prática mesmo, ele falava assim, imagina a pessoa que você está vendo, imagina ela como sendo ali um espírito, né? Esquece que tem o corpo, imagina um espírito que está em progresso, que tem dificuldades, que pode ter menos conhecimento. E isso é uma maneira de iluminar a vida, quando a gente passa a ver determinadas situações que antes nos fugiria. É muito comum que nós nos apeguemos àquela primeira impressão de tudo e nós vemos, não acompanhamos, não analisamos com maior profundidade, maiores detalhes. E com isso, então, foge a nossa possibilidade, muitas vezes, de uma compreensão maior. E aí acabamos utilizando, né, como diz Emmanuel, nossos olhos, não como lâmpadas abençoadas, mas como algo que acaba sendo a pedra de tropeço. Certo, Maurício. Lâmpadas abençoadas. Né? Usar os nossos olhos como lâmpadas abençoadas. Então, veja, nós estamos falando não só, Emmanuel não fala somente daquilo que penetra pelos nossos olhos, mas como que a nossa visão transforma o mundo pela forma como enxergamos, como se a luz
pudesse, através dos nossos olhos, iluminar uma situação. Quando nós temos essa condição de enxergar o que está acontecendo, enxergar as situações com olhos de bondade, lâmpadas abençoadas, nós conseguimos, primeiro, ter maior serenidade diante das situações mais difíceis, e segundo, nós conseguimos auxiliar melhor aqueles irmãos que necessitam do nosso auxílio num momento de dificuldade. Continuando, parágrafo seguinte, dois parágrafos, inclusive, terceiro e quarto, que dá para trabalhar junto. A maioria das criaturas trata de aproveitá-los à frente de quaisquer paisagens, na identificação do que possuem de pior. Homens comuns habitualmente pousam os olhos em determinada situação apenas para fixarem os ângulos mais apreciáveis aos interesses inferiores que lhes dizem respeito. Aqueles interesses que são os chamados interesses do mundo, aqueles que nos puxam para situações da vida material, né, que nos afasta da vida espiritual. Uma situação de um ganho comercial, uma situação de conquista de poder, por exemplo, né, uma situação que nos dá uma posição diferenciada, ou até situações mais complicadas ainda, a possibilidade de nos apropriarmos de algo que não nos pertence, de alguma maneira interferir de forma negativa na vida de alguma pessoa. E Emmanuel classifica de homens comuns. Esses são os que habitualmente agem dessa maneira. O que, que seria esses homens comuns, né? Aquele que passa pela vida simplesmente, aquele que não reflete, não se detém a pensar, a filosofar sobre as coisas da vida, aquele que não se detém, por exemplo, no texto evangélico e o considera não simplesmente como um conjunto de palavras, mas como um conjunto de normas, de orientação que podem, de alguma maneira, nos colocar de uma forma melhor, nos posicionar de uma forma melhor durante a nossa existência, durante a vida, né? E nós, se pretendemos não estar nesse grupo dos homens comuns, nós precisamos demonstrar essa atenção, né? Então, o que os nossos olhos busquem, e aí nós estamos falando, claro, nossos olhos, a nossa mente, o nosso pensamento, né? Busquem se fixar naquelas naquelas situações que são mais elevadas, que nos propiciam situações melhores, inclusive em relação àqueles que conosco convivem, que dividem o dia a dia, né? Buscando trazer para o nosso íntimo as virtudes necessárias, né? Como nos orienta o Evangelho segundo o Espiritismo, buscando agir como homens de bem. Para agir como homens de bem, é necessário que nós tenhamos essa visão da vida como homens de bem. Sim, importante também enxergar que nós falamos aqui de não dos olhos físicos, da visão puramente dita, mas do nosso olhar, do nosso enxergar, como nós enxergamos. Então, esse reflexo que as imagens nos trazem à mente e como que nós as interpretamos. Então, nós precisamos ter essa interpretação baseada na bondade para poder reagir da forma correta. Preocupação sempre é essa: puxa, será que eu vou conseguir, né, superar esse momento? Será que eu vou conseguir melhorar a condição
daqueles irmãos que estão ao meu lado? Será que eu tenho essa capacidade de fazer isso? Eu tenho toda vez que eu consigo olhar com bondade, que eu consigo olhar com caridade. Quando eu afasto a maldade. E esse afastar da maldade dos nossos olhos é uma questão também de treinamento, porque no momento em que nós vamos repetindo essa ação, que nós vamos compreendendo a verdade, nós vamos nos modificando. E nesse momento, nós somos auxiliados para que nós possamos prosseguir nesse caminho de mudança moral, de elevação espiritual. Em continuação, no parágrafo seguinte, nós vamos encontrar: se atravessam um campo, não lhe anotam a função benemérita nos quadros da vida coletiva, e sim a possibilidade de lucros pessoais e imediatos que lhes possa oferecer. E aqui nós temos, então, um ponto de necessária reflexão, porque nesse ponto nós tratamos das questões relativas ao egoísmo que muitas das vezes acaba norteando algumas de nossas ações. Nós deixamos de compreender que vivemos em sociedade, que nossas ações afetam os demais, como eles, outros, são afetados, nos afetam também, né? E dessa maneira, passamos a ter um entendimento simples da vida, um entendimento que ele foge tanto das considerações evangélicas quanto das informações e conscientizações que a doutrina espírita nos traz. Por exemplo, a questão da ação e reação. Agimos e recebemos a força em mesma intensidade de forma contrária, né? De uma maneira que acabamos sendo, num determinado momento, acabamos afetando e sendo afetados pela mesma força que nos fez agir. É a consideração que muito se fala hoje, mas que ainda pouca noção se tem pela maioria das pessoas, da interligação de tudo, o chamado mundo em rede. Quando nós, talvez os companheiros tenham assistido há alguns anos o filme Avatar, ali era um mundo em rede, cada coisa que se mexia afetava uma série de outras. Então, uma planta que porventura fosse de alguma maneira ferida, ela afetava todo um sistema. E a visão que nós temos, muitas vezes, considerando só o plano físico, é que isso não funciona dessa maneira. E a espiritualidade, os estudos extrafísicos nos mostram que sim, que há essa interligação, né? Então, a partir do momento, como o José falou antes, né, afastar a maldade de nós, a partir do momento que nós afastamos a maldade de nós, do nosso agir, do nosso pensar, da nossa mente, procuramos agir de maneira correta, pela própria ação das coisas, a sucessão de acontecimentos, nós vamos receber esse benefício depois, né? Nós teremos a resposta de todo aquele sistema, de todo aquele ambiente, né? Em justa força e quantidade daquilo que nós colocamos. O benefício, então, será muito grande. Continuando na sequência, próximo parágrafo: se enxergam a irmã afetuosa de jornada humana que segue não longe deles, premeditam quase sempre a organização de laços menos dignos. Ou seja, se aproveitam de determinada situação.
Quantas e quantas pessoas, aqui Emmanuel usa o exemplo da irmã afetuosa de Jornada Humana, né? Ele coloca aqui a figura feminina para exemplificar de fato uma situação, torná-la, né, de uma maneira bem explícita para nós. Mas veja, quantas pessoas, muitas vezes, que estão ali na sua afetividade, estão debilitadas, e essas pessoas procuram o nosso concurso para uma orientação, para que nós possamos, de alguma maneira, né, acolher naquele momento de dificuldade. E aí, então, a pessoa que não alimenta essa bondade dentro de si, ou que tudo procura o interesse particular, o interesse egoísta, e não é pautado, né, pelas condições morais, acaba, muitas vezes, se aproveitando da situação e tornando aquela situação que a pessoa nos apresenta pior ainda, né? Então, é o companheiro que acredita nas suas orientações, porque ele foi benéfico no momento que ele estava precisando de uma acolhida, e que acaba, vamos dizer aí, né, caindo no conto do vigário, né, um empréstimo, ou a moça que procura ali o recurso de uma orientação, né, usar um exemplo até espírita, o atendimento fraterno, e a pessoa menos intencionada, né, menos bem intencionada, vê nisso uma grande oportunidade, acaba aí, então, cometendo, pode-se dizer, um crime, né, em relação àquela outra pessoa. E, quando não, simplesmente as más interpretações, né? Aquela pessoa que está sempre, de alguma maneira, sorrindo, nos mandando uma mensagem de alegria, aquele rosto feliz, e que é interpretado como algo que estivesse oferecendo uma certa liberdade. Eu trouxe bem para a questão assim, particular do dia a dia, para que nós possamos entender a gravidade, né, de agir dessa maneira. E, é claro, há situações que seriam muito mais sutis e que são relacionadas a essa mesma questão de, né, de acabar se aproveitando da deficiência de afetividade daqueles que convivem conosco. Em resumo, né, Maurício, a maldade está nos olhos de quem vê. Nós enxergamos a maldade onde a maldade não existe. Nós nos deixamos levar não só pelas nossas deficiências, mas também, às vezes, nós nos deixamos levar pelas deficiências dos outros. Nós nos deixamos influenciar pelo pensamento dos outros irmãos, dos nossos amigos, dos nossos familiares, inclusive. Então, nós precisamos ter uma posição, uma postura de independência, saber que somos todos seres individuais, estamos evoluindo juntos, mas não no mesmo passo. Cada um tem um nível de evolução. Nós devemos nos preocupar com o nosso nível de evolução e fazer o possível para não interferir com a evolução dos outros irmãos. Então, olhando, né, ao irmão com bondade, com caridade, sabendo que nós somos imperfeitos, que eles vão poder ter as suas imperfeições, mas não fazer uso da nossa capacidade para nos aproveitarmos de uma situação ou do nosso irmão. Ótimo comentário e reflexão, José. E essa questão de afastar-se da maldade, você abordou muito bem no transcorrer dessa lição, e ela vem pautando, inclusive, né, cada um dos parágrafos que nós lemos aqui de Emmanuel.
Olha esse a seguir. Se encontram companheiros nos lugares em que atendem a objetivos inferiores, não os reconhecem como possíveis portadores de ideias elevadas, porém como concorrentes aos seus propósitos menos felizes, né? E você citou agora há pouco a questão, né, de que nós fazemos o julgamento, não levamos em conta o nível de evolução de cada um, que é diferente, né? E como nós falamos, a questão da maldade. E esse parágrafo de Emmanuel, ele me traz à mente duas situações. Uma delas, que é de certa forma até engraçada, né? Ela traz um certo humor, que nós podemos ver no filme sobre a vida de Chico Xavier, quando o pai dele, preocupado com o fato dele já ter atingido a idade adulta e ele ter um comportamento diferente, o pai o leva até um local, né, menos indicado da cidade, onde tem ali o atendimento, né, de, tipo uma boate, né, com as moças e rapazes. E aí, então, num dado momento, o pai está lá conversando com a dona do estabelecimento e para todo aquele barulho da música, aquela algazarra, e inicia-se, né, uma oração. O Chico convida todos ali para a oração. Quem estivesse ali, porventura, né, e visse a cena antes dessa ocorrência, ia fazer o julgamento a respeito do jovem Chico Xavier naquele local. E eu disse que me lembro de duas situações, porque tem uma outra também muito interessante, que nós temos em diversas cidades, né, cidades de porte médio, principalmente do país, notadamente aqui da região sudeste, nós temos a chamada Cracolândia, o local onde aqueles que se permanecem no vício das drogas acabam se reunindo, acabam ficando. É um tipo, como nos já ouvi até muito a propósito, a comparação, como sendo um umbral no mundo, umbral inferior no mundo físico, né? Tal é a situação que aparece nesses lugares. E aí eu conversava com um amigo, ele pertence a um grupo, né, que faz visitas a esses locais, conversa com as pessoas, e nas noites de inverno, principalmente, leva um agasalho, né? A gente sabe que muitas vezes tudo que cai na mão das pessoas que estão nessa situação acabam sendo vendidas, né, até para que ele tenha o acesso às drogas, mas levam ali um cobertor, levam um prato, uma tigela com sopa, um caldo quente, né? E para que isso seja feito, é necessário que a pessoa vá até lá. E esse amigo, uma vez, ele comentou, né? Ele falou: rapaz, você sabe que a gente foi lá levar e passou um conhecido e ficou olhando. Acho que ele deve ter ficado pensando que eu também, né, estava ali envolvido, tinha ido buscar alguma coisa. E essa é a questão, normalmente, do julgamento, né, que nós fazemos. A pessoa está no lugar, então ela faz parte do lugar. É assim que nós pensamos. Bem diferente, José, daquela situação, né, que Jesus fala: eu vivi no mundo, mas eu venci o mundo. Né? Então a gente sempre procura buscar algo que estaria mais relativo, como o José falou agora há pouco, a maldade que está na nossa cabeça, do que propriamente a situação que nós estamos ali encarando, vivenciando, não é? Verdade, perfeito. Lembrando que quem quer que seja que deseje ajudar, não pode julgar. Então, indo a uma comunidade dessas, tentando auxiliar irmãos menos favorecidos que se encontram nessa situação de vício, é preciso auxiliar, né, com, novamente, chamando atenção para o tema da lição, né, com os olhos de bondade, com olhos que não enxerguem a maldade, que possam assim auxiliar, sem julgar aqueles irmãos. O curioso, Maurício, que algumas dessas pessoas que auxiliam chegam
a desenvolver laços de amizade com aqueles que estão na rua. Isso não significa que aceita aquela condição ou que acha, ou que passa a enxergar como correta a condição daquele irmão. Mas a relação entre este que está auxiliando e aquele que é auxiliado transcende essas imperfeições. E a pessoa passa a ter um amigo, né? E aquele que está sendo auxiliado recebe essa amizade, essa disposição com tanta importância, até maior do que o prato de comida ou o agasalho que é recebido. Isso transforma a pessoa, aquela noção de que alguém o vê, alguém o enxerga como ser humano, né, que vê além das suas imperfeições, transforma a vida daquele que está sendo auxiliado. José, bem de acordo com o conceito de caridade que o Espiritismo nos traz, não? Que nós vamos encontrar no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Aquela a caridade que ela simplesmente é, né? Ela não julga, ela não estabelece condições, parâmetros, nada disso, mas ela é feita de uma maneira que sim, que une as pessoas, né? Muito, muito legal esse comentário. Continuando, ouçamos o brado de alarme de Simão Pedro, esquecendo o hábito de analisar com o mal. Olhos otimistas saberão extrair motivos sublimes de ensinamento nas mais diversas situações do caminho em que prosseguem. Essa questão de olhos de otimismo, né, é ver uma situação, é imaginar a positividade que pode existir ali, não se deter somente nas aparências, talvez essa seja a situação principal colocada aqui por Emmanuel em relação a olhos de adultério, né, que vem, que traz a nossa análise de acordo com conceitos, com fundamentos, que nós trazemos arraigados. E que muitas vezes o pessimismo em relação às coisas, em relação às pessoas, também está presente. Quando nós mudamos isso, procuramos ver aquilo que há de bom, aquilo que é possível, e eu retorno lá àquela situação que mencionei sobre ver todos, ver a todos como espíritos em evolução, como espíritos que estão em aprendizado, essa é a visão, talvez, que nós devamos treinar. Não é? Porque essa visão ela está de acordo com a natureza de Deus, que nos tem paciência, que espera sempre o melhor, que sabe que cada um tem o seu tempo, que cada um tem o seu processo. E ele, a exemplo, né, continua sempre confiando, sempre dando oportunidade. E será que não seria essa também o nosso posicionamento? Não digo de sermos ingênuos nas situações, mas de sempre ter aquele olhar positivo, aquele olhar de otimismo, aquele olhar que indica que, de fato, pode sair alguma coisa boa a qualquer momento, né? Quem de nós que não tem nada de bom para oferecer? Normalmente analisamos a nós mesmos, mas nós temos que fazer essa análise para com aqueles que convivem com a gente. Eu adotei há algum tempo, e eu digo eu, porque particularmente fiz isso e funcionou muito bem, e quando eu esqueço, eu percebo que eu estou incorrendo em erro, de sempre que, de alguma maneira, alguma pessoa demonstra uma ação negativa que pode, de algum jeito, me afetar ou afetar o grupo,
com quem nós trabalhamos ou com quem nós convivemos, eu sempre procuro, assim, mentalmente, buscar três qualidades dessa pessoa. E quando alguém chega para criticar, porque isso é comum também, né, companheiros? A gente chega para criticar a pessoa e a gente fala assim, viu, José, aquela, olha, não tem jeito, o fulano não tem jeito, ele faz isso, isso, isso. E eu sempre peço para a pessoa assim, olha, tudo bem, eu nem discordo de você, mas me diga também agora, para a gente continuar a conversa, três qualidades dessa pessoa. Eu me tornei até um chato em alguns lugares, porque eu faço isso, principalmente com a equipe com quem eu trabalho. As pessoas até já sabem, já seguram um pouco para falar. Mas eu não fiz isso para eles, eu fiz isso para mim. E eu passei a me interpelar dessa maneira. Né? Pessoa me afeta? Três qualidades dessa pessoa. Isso já ajuda a acalmar um pouco os ânimos. Fala, não. Todo mundo tem aquilo que oferecer. Né? Gostou do exemplo, José? Ótimo. Eu estou vendo que você está rindo. Tenho que aplicar na minha vida. Vai comentar ou segue? Seguimos. Seguimos, então. Já estamos chegando ao final também, né? No último parágrafo, né? Ninguém invoque a necessidade de vigilância para justificar as manifestações de malícia. O homem cristianizado e prudente sabe contemplar os problemas de si mesmo, contudo, nunca enxerga o mal onde o mal ainda não existe. Não, eu tô aqui tomando precaução, que é... A vigilância só é para evitar que isso aconteça. Eu estou vendo, vocês não estão enxergando, mas eu estou vendo ali. Emmanuel nos orienta. Não é dessa maneira aí que a coisa funciona. Não vamos enxergar o mal onde ele ainda não existe. Né? Não foi comprovado ainda, não chegou até nós. Né? Então, a nossa simples raciocínio em torno daquilo não vai fazer com que aquilo seja... verdade, até que aconteça de fato. Sim, e nós fazemos isso a maior parte do tempo. Né? Enxergamos o mal, enxergamos o lado negativo. Então, esse treinamento, fazer exatamente como o Maurício colocou, que eu brinquei, que eu preciso aplicar isso na minha vida, preciso mesmo. Acho que todos nós precisamos aplicar isso na nossa vida. Sabermos enxergar o lado positivo do outro, não a situação às vezes pode ser realmente negativa. A situação às vezes pode ser realmente criticável. Né? Mas nós precisamos, ao usar do recurso da crítica, termos a condição de separar o objeto da pessoa. Aí, separando o objeto da pessoa, nós conseguimos entender as razões que levam aquela pessoa a agir daquela forma. Né? Essa situação é uma situação comum, extremamente comum na nossa vida, por isso que eu brinquei, nós precisamos aplicar isso na nossa vida, eu principalmente na minha, né? Mas a verdade é que a todo momento... estamos sujeitos a isso. Mudar o olhar é o início da lição, colocado nas palavras de Pedro, olhos de adultério ou olhos de maldade, e transformar os nossos olhos de maldade em lâmpadas abençoadas, como diz Emmanuel. Muito bem, José. Gostei desse último comentário, né? Sempre, eu acho que de acordo, inclusive, com aquela orientação, assim, que se condene o pecado, mas não o pecador, né? O ato pode ser reprovável, mas a pessoa ali, ela tem toda a possibilidade. Muito bem, chegamos ao final do nosso encontro nesse momento. Vou passar para o José, para a prece final. José, se quiser mais algum comentário, eu já me despeço por aqui dos nossos amigos. Né? Uma boa noite a todos, estejam com Deus. Ok, então vamos agora, nesse momento, ao encerrarmos essas nossas reflexões,
elevar o nosso pensamento a Deus Pai, mais uma vez, agradecendo a sua misericórdia, a sua benevolência, ao seu infinito amor que nos concede desta forma esta oportunidade de estarmos experimentando a vida física e experimentando estas condições que transformam o nosso ser, transformam o nosso espírito. Que a nossa caminhada nesta existência seja sempre iluminada pela palavra de Jesus Cristo, esse irmão que nos trouxe toda a informação, todas as condições, o exemplo de bondade e caridade, através da sua palavra, através dos apóstolos que nos deixou, de todos os outros que vieram depois dele, seguindo o seu caminho. Que o caminho de Jesus seja o nosso caminho, que os irmãos da espiritualidade possam nos auxiliar sempre. Façamos também uma oração a todos os irmãos nossos que se encontram em dificuldades, se encontram em situações precárias, vivendo nas ruas, outros vivendo em albergues, outros em condições de saúde precárias também, para que todos esses irmãos possam ter um alento para suas dores e as suas angústias, e que todos nós possamos nos enxergar como irmãos, como filhos de Deus, como aqueles que são os seguidores de Jesus. Que assim seja, e que todos nós tenhamos uma boa noite, uma boa semana.